Pessoal, no vídeo de hoje eu estou aqui no Rio Salgado, gente, em Lavra da Mangabeira, Ceará. Eu sou o Damião Crispim e vocês estão assistindo o vídeo pelo canal Natureza em Destaque Crispim. É, pessoal, essa é a situação do Rio Salgado hoje, gente. Pouquíssima água ainda desce, vocês podem ver aí, ó, no seu leito, o leito que está completamente cheio de matos, né? Olha aí, um rapaz chegando ali para retirar areia, muita areia ali, por sinal. Ainda passa um pouco de água sobre a barragem. Até outro dia, gente, não tinha água nenhuma aqui. Essa água, creio eu que seja do açude do Rosário. Olha como está a vegetação sobre a superfície da água. Muita vegetação. Só vai sair daí próximo ano, se Deus quiser, quando tivermos novas enchentes no Rio Salgado. É muito bom fazer vídeo, pessoal, quando o rio está cheio, né? Mas também é muito importante vocês saber como está a situação do Rio Salgado, gente. Não dá para vocês verem, pessoal, mas ali embaixo tem muito peixe. Se vocês derem um zoom aí no vídeo, vocês vão ver muito peixe ali embaixo. Creio que seja piau, tucunaré ou curimatã. Vocês dando zoom aí depois no vídeo, vocês vão ver esses peixes, muito peixe mesmo. Ali tem um casal de tartaruga. E é isso, gente, eu vim aqui em Lavra da Mangabeira, vim resolver algumas coisas e resolvi mostrar essas imagens para vocês. Aqui, ó, vocês já viram, mas muito não viram ainda, é a antiga passarela. Passarela essa que foi construída aqui, gente, ó, onde eu estou. Vou mostrar para vocês. Olha, aqui é os degraus da antiga passarela. Tá vendo aí, ó? Ela pegava daqui lá para aquele outro lado de lá, ó. Vou dar um zoom para vocês aí, ó. Para lá, ó. Lá para aquela abertura. Ia para lá. Só que como ficou muito próximo a barragem, com a força da água, essa passarela desmoronou. Aí tempos depois construíram aquela outra ali, ó. Tanto aquela passarela como essa barragem, ela dá acesso ao bairro Além Rio, que é lá, gente, para aqui, que é o centro da cidade de Lavras. Lá, mesmo jeito, para lá, ó, é bairro Além Rio. E voltando, vem para o centro da cidade. E depois dessa passarela lá, ó, temos a ponte do Rio Salgado. Nós chamamos a ponte do Rio Salgado, que é a BR-230. Que liga BR-116 e ao Cariri Cearense, as principais cidades do Cariri Cearense. Que fica à esquerda do seu vídeo. E à direita do vídeo, gente, vai para a BR-116, certo? Mas tá aí. O rapaz lá continua tirando areia, enchendo sua carrocinha de areia, para ganhar o seus real. E aqui o nosso lindo Rio Salgado, gente, muita água no seu leito. Dá para esperar muito tempo, dá para esperar, se Deus quiser, 2025, para que novas enchentes venham e faça a limpeza aqui dessas plantas aquáticas. Pessoal, vou ficando nessa. A gente veio aqui simplesmente para mostrar essas imagens para vocês.
Quem não for inscrito, se inscreve aí. Quem puder ajudar o canal, ajuda também, gente. Deixarei o Pix na descrição do vídeo, para caso vocês queiram ajudar o canal com qualquer valor. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.